Aqui outro. Olha só. Olha. Se nós, né, Toninho? Já tinha tirado esse peixe aí fazia tempo, né, Toninho? Três pescados, né? É, tirava três nesse tempo aí. Frito isso aí. Sejão! Ô, Sejão, olha aí, ó. Ei, Sejão, o que tu acha de tu tá puxando o tubarão, Sejão? Vai bem na beirada, ó. Olha a luta, olha a boca do bicho. É, olha o gaúcho.
Toninho puxando um peixe. Mas daqui a pouco vai... Ah, está calo o orco. Ah, lindo, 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 lindote. Ó, o arro. Aí, Toninho! Aê, valeu, cara! Valeu! Vê como ele faz com a boca pra tirar a isca, tá vendo? Olha como ele faz com a boca, olha como ele faz com a boca, a porrada que ele dá, ó. Faz, tira. Aí, Toninho! Valeu, cara! Apesar de ter pescado muito grande na linha, agora. Essa vara aí de 140 libras não dá pra nada. É muito pequenininho. É esse tamanho de peixe. Tem que fechar o molinete ainda com a mão, porque senão não vem. Thank you.